Olá, eu sou o Manuel. Hoje eu vou mostrar para você o amplificador para guitarra Classic Guitar CG35 da Rockstorm. Bem, então esse aqui é o painel do amplificador. Aqui a gente começando com os controles da esquerda para a direita. A gente tem o controle de ganho. Aí a gente tem aqui o drive, que é acionado por essa chavezinha aqui. A gente tem aqui equalização, esses próximos três knobs, grave, médio e agudo. E aqui a gente tem um master, que seria um controle geral. Logo em seguida aqui a gente tem a saída de linha, então para jogar para uma mesa de som, por exemplo. E aqui eu tenho uma saída de headphones, que seria para mim jogar para um fone de ouvido. Eu ligando aqui o fone de ouvido, eu corto o som do alto-falante. Então isso é bem interessante para quem quer tocar em casa, à noite, estudar, né? A gente vai dar uma ligadinha nele então, para ver como é que vai funcionar. Os sons limpos dele então. Eu estou tocando aqui com uma SG. Estou tocando aqui com uma SG, então ela puxa bastante graves. Então a minha equalização aqui eu deixei um pouquinho grave, bastante médio e bastante agudo. Então aqui eu estou começando a tocar no captador do braço, puxando um pouquinho mais de graves. Agora a posição do meio aqui. Vai dar uma olhadinha no drive dele. Vou começar aqui mostrando o drive bem baixo. Tá, então aqui a gente vai ficar com um somzinho mais limpo, um drive um pouco mais leve para acordes e tal. Mais um pouquinho de ganho aqui. Bom, então para finalizar, eu gostaria de dizer para você que esse amplificador é uma escolha bem bacana. Ele tem um custo-benefício bem legal, ele tem timbres bons, ele tem uma diversidade de timbres bem interessante. Ele tem uma potência bem legal, que você pode fazer som com seus amigos, você pode tocar com uma bateria junto, por exemplo, que a bateria não vai encobrir o som dele. Você pode usar
para tocar em casa, cortando alto-falante à noite quando você estuda. E peças de qualidade, é um produto 100% nacional. A fábrica é muito boa, a gente tem trabalhado já faz um bom tempo com essa empresa, a Voxtorn. E a manutenção, uma coisa muito importante também é a manutenção, que para esse tipo de equipamento é praticamente zero aqui. A gente não teve problema com esse tipo de amplificador. Tá? Então fica a dica aí, um abraço e até a próxima.